Ouça, irmã, escute o meu coração que bate bem forte. Estou ansioso, é que eu já posso ver a hora em que juntos vamos embora e voltar para o nosso lar. Naquele dia, minhas lágrimas de alegria rolarão no colo de Jesus. Não haverá tempo que impeça o momento de saudar cada um dos meus irmãos. Curte, meu pai, pode me ouvir daí? Espere um pouquinho, já posso te ver sorrir. Eu quero estar ali, eu preciso estar ali, eu posso estar ali, eu vim dali. Naquele dia, minhas lágrimas de alegria eu quero estar ali, eu preciso estar ali, eu desejo estar ali, eu vim dali, eu vim dali.